fazer. Só como já tá isso aqui de grampos. Você vai se furar, pivete. Bote fé. Relaxa, se furar o mínimo, você vai portar bonito. Pega a visão. Panaca, velho. Pra isso, gente. Bagunça que esses caras fazem aqui. É surreal. Olha isso aqui. Não, vocês nem viram nada. Olha como tá o estado disso aqui. Olha pra isso. Isso aqui é só roupa deles. Olha a mala de Abinão de tá. Olha o sofá. Tudo roupa deles. Olha pra cá. Olha pra isso. Na hora de ir, eu quero ver quem vai arrumar essa bagunça toda. Eu não vou. Com certeza, esses prédios de São Paulo estão tem gato, miau, pra não pagar energia. Todos ficam acesos, não é possível que tem trabalho na hora dessa. Perceba, não tem nada. Tem não, tio. Ó, o chão do vendedor tá aceso. Caraca, tem que estar no escuro pra pelo menos energia, pô. Aí, rapaz, hoje tem, hein? Hoje tem tudo que você quiser.